Fala pessoal do Vinodoxi, finalmente chegou esse dia. Tudo tranquilo, tudo beleza? Eu sou o Thiago Libardi, você está no Vinodoxi para a crítica de Star Wars, Os Últimos Jedi. Bora lá? I only know one truth. E antes de começarmos os trabalhos, já deixa logo, já sapeca o seu like maroto e compartilha esse vídeo e se inscreve no Filodoxia, caso você ainda não seja inscrito. Tranquilo? Star Wars, Episódio 8, Os Últimos Jedi. Direção e roteiro do Rian Johnson. Direção de fotografia do Steven Idley e música de John Williams. Essa ficha técnica, pra mim, é uma das melhores fichas técnicas, sem desprezar o que foi feito no episódio 7, mas eu achei um filme com mais assinatura e com menos autorreferência à saga do que foi o episódio 7. Então o episódio 8, ele começa a caminhar com as suas próprias pernas e começa, de alguma forma, a desconstruir algumas coisas e a enunciar o que virá a seguir dentro do universo de Star Wars, e esse para mim é um dos grandes méritos do filme. E se você ainda não percebeu, já vou deixar claro, essa crítica é sem spoiler, beleza? Então pode ficar que depois eu faço um vídeo com spoiler. Vamos ao primeiro aspecto do filme, roteiro e direção, que é do Rian Johnson. O roteiro é bastante simples, ele não tem nada da trama política, por exemplo, que há no episódio 1, 2 e 3 de George Lucas. Ele segue um pouco a linha do que foi feito no episódio 7, que é um roteiro centrado em personagens. Mas o espelho narrativo, digamos assim, com a referência ao episódio 4, por exemplo, de Star Wars, ela começa a ser um pouco deixada de lado para que essa nova trilogia caminhe na sua própria direção. Isso é um ponto bastante positivo no filme. Então, eu gostaria de salientar já que eu gostei do roteiro e da direção do Rian Johnson, juntamente com a direção de fotografia do Steve Idley. Rian Johnson foi diretor de filmes como Looper, Brick, de 2005, e também o Rian Johnson dirigiu 3 episódios de Breaking Bad. You're goddamn right. Então é um bom diretor, ele tem uma boa mão aqui. Claro que o filme parece ser pensado, por exemplo, junto com o departamento de marketing, né? Momento Jabba absurdo. As criaturas novas, nunca se viu tanta nave em Star Wars. E realmente você percebe isso, mas não fica forçado, entendeu? Isso é da origem lá com George Lucas, e pelo menos aqui não ficou nada gritante nesse sentido. Rian Johnson faz um bom trabalho de direção, mas eu gostaria de salientar que, assim, na direção, junto com a direção de fotografia, ele não tem ressalvas em fazer plongée, contra-plongée, que eu já expliquei em outros vídeos, né? O plano de cima, o plano de baixo, um contraplano superior com uma visão isométrica, isso está nos trailers, por exemplo. Ele faz referências iconográficas e plásticas a toda a saga Star Wars. Eu arrisco a dizer que talvez não, é o Star Wars mais bonito já feito até então. You're goddamn right. É o filme com mais papel de parede, é o filme com mais imagens que... E elas têm um tempo de tela para te deixar meio que extasiado, tu fica uou. Isso é mérito muito do diretor e do seu diretor de fotografia. Então, direção e direção de fotografia, fantásticos. Música, trilha sonora, John Williams. Acabou, só isso que eu... O John Williams consegue fazer uma autorreferência, né, ao seu trabalho anterior e, ao mesmo tempo, elevar a potência desse trabalho na escala mesmo musical, né? Você tem tons e cordas mais fortes quando necessário, o senso de urgência. John Williams. Simplesmente John Williams. Elenco. Último ponto aí pra gente analisar nessa crítica sem spoiler. O elenco conta com Mark Hamill, Daisy Ridley, Adam Driver, Oscar Isaac, John Boyega, Kelly Tran, Benicio Del Toro, Don Henderson, Andy Serkis. Carrie Fisher. Ok, Carrie 3. Yep. Hi. Vamos falar de cada um e como mais ou menos o roteiro trata cada personagem. Começando, obviamente, por Luke e Leia. Luke e Leia são extremamente bem tratados nesse filme, com toda a cerimônia, com toda a deferência que esses personagens precisam. E o Luke vem, ele vem no sentido mesmo de desconstrução do mestre. Isso é muito bem-vindo. Eu vi algumas entrevistas do Mark Hamill falando que, se fosse para ser a velha dinâmica do mestre Jedi benevolente e o seu discípulo, ele preferia nem fazer o filme. But the thing is, I came to trust Ryan, and I understood that if I were just another benevolent Jedi,
passively training her and giving advice. We've seen that before. A quebra de expectativa que o filme traz com os personagens e a desconstrução, ela não é desonesta e desonrosa com a memória dos personagens. Você não descaracterizou os personagens. Não, não, muito pelo contrário. Você aprofunda os personagens e os torna mais humanos. Luke e Leia tem talvez o seu melhor filme, no sentido mesmo de interpretação mesmo, tá? Mark Hamill e a saudosa Carrie Fisher, eles entregam o melhor Luke e a melhor Leia que eu me lembre. Ray, Pondameron, enfim. Pra mim, a maior decepção aqui, talvez não seja mais de roteiro do que de atuação, é o John Boyega. Esse Finn tá extremamente... é um idiota, é um bobalhão e tem uma comicidade que às vezes chega a ser constrangedora. Não gostei muito. Dos três, é o que é pior tratado no roteiro. Ele é meio que deixado de lado e o que é dado a ele não desenvolve o personagem, não leva ele adiante. Quem ganha muito aqui é o Oscar Isaac com o roteiro e tem o seu Paul Dameron elevado a uma potência maior, a uma participação maior. Você vê melhor a personalidade dele, a impetuosidade do Paul Dameron. Já começa o filme numa sequência em que ações e o pensamento do Paul Dameron são importantes para a trama. Isso já engrandece o personagem e ele é preponderante e irrelevante durante todo o filme. Com relação a Rey, a personalidade dela permanece um pouco a mesma até ali o meio do primeiro para o segundo ato, e depois ela buscando o autoconhecimento, você começa a ver nuances de uma nova Rey surgindo, ela mesmo tomando as rédeas do seu destino, da sua existência. Lembra um pouco a filosofia existencialista de Sartre, esse filme, lembra bastante Camus também. E lembra também um pouco a questão da força com o Deus de Spinoza, mas eu vou falar sobre isso num outro vídeo para não dar spoiler, beleza? Então, Rey, Paul Dameron e Finn têm uma boa dinâmica, mas interagem pouco, com um destaque negativo pro Finn. Um personagem que eu gostaria já de falar à parte é a questão do Kylo Ren e a atuação do Adam Driver. O Adam Driver, ele consegue fazer o ponto de equilíbrio perfeito entre o bebê chorão, o conflito interno e alguém muito poderoso. E ele mostra mais disso do que ele já havia mostrado no episódio 7. É um ator que vai conseguir segurar bem os episódios subsequentes. Você vê que está sendo desenvolvido, está sendo construído um grande vilão. E o espelhamento narrativo que há entre o Kylo Ren e a Rey é muito bom. A força, ela tem a sua dualidade e essa dualidade é exemplificada na figura do Kylo Ren e da Rey. Isso é um ponto extremamente positivo do filme. Bom, pra finalizar, eu quero dizer que é um filme bastante divertido. Assim, divertido mesmo, ele tem humor, ele é engraçado. Nos primeiros 15 minutos você já tem algumas piadas ali no filme. Isso não é ruim, isso não é inédito. O que acontece aqui é que na trilogia original de George Lucas, o humor ficava a cargo dos droides. Aqui não. Isso pode incomodar alguns e, eventualmente, sinceramente, nem todas as piadas, nem todas as punchlines funcionam bem. Uma coisa que eu gostaria de frisar mais uma vez é que a fotografia, junto com a direção e o roteiro e a trilha sonora do John Williams, fazem um filme que é uma de volta àquela ideia de space opera. A ideia de uma space opera mesmo, como era lá no final da década de 70 e 80 com a primeira trilogia. É um filme de chorar de tão bonito. É lindo, então haja vista isso, eu já recomendo que você veja em IMAX. Eu assisti numa sessão dublada e a dublagem está sensacional. Aqui de cabeça eu lembro e acredito dois grandes colegas, que é o dublador do Finn e o dublador do Paul Dameron. O Paul Dameron é feito pelo Felipe Maia e o Finn é feito pelo Renan Freitas. Todas as vozes encaixam muito bem com os seus atores. Bom, vocês viram que eu gostei pra caramba do filme, mas... faltou um negócio. Faltou alguma coisa. Por isso, a minha nota para Star Wars: Os Últimos Jedi é nota 9.9. 9.9. Sim. É cruel? É cruel. Mas é aquela nota que, sabe assim, no boletim? Sabe na prova do aluno? 9.9, na verdade é 10. Mas é importante que o aluno veja que ele não tirou de fato o 10. É o que acontece aqui em Star Wars, Os Últimos Jedi. O filme, ele é belíssimo, o filme, ele é maravilhoso, o filme, ele é aquele afago, aquele fanservice. Ele é um filme pra ser visto uma, duas, três vezes, mas ele tem alguns problemas. E esses problemas, talvez eu não possa aqui falar todos, porque talvez eu acabaria entrando no terreno do spoiler. Shut the fuck up!
Mas vamos aos problemas. Ele tem dois núcleos preponderantes de narrativa, que é a questão espacial dos rebeldes fugindo da Primeira Ordem e a Rey com o Luke tentando se encontrar. Então aqui você tem um núcleo da força, digamos assim, que é o núcleo místico de resistência, e aqui você tem um núcleo bélico de resistência. São duas frentes de batalha, tá? A frente de batalha da força e a frente de batalha militar. E aí tem uma terceira inclusão de cenário aí, tem uma side quest no meio do filme, que não me agradou muito, quebrou um pouco o ritmo. Além das 2 horas e 40 de filme, às vezes o filme dá uma certa inchada. Mas como ele é tão bonito, ele é tão divertido, você acaba meio que relevando isso. Então, por isso e alguns outros aspectos que eu não posso dizer para não dar spoiler, o filme é nota 9.9. Star Wars: Os Últimos Jedi, episódio 8, é um filmaço. Recomendo que você veja em IMAX, no melhor som possível, na melhor sala possível, porque a experiência é não só de encher os olhos, a mente e os ouvidos, é de encher o coração. Você sai de lá com a sensação de que você acabou de ver o melhor filme de 2017. É isso, pessoal. Não esquece de deixar o seu like no vídeo, de compartilhar o Filodoxia, de se inscrever no canal. Tchau, tchau! Rey, may the force be with you.